Se você chegou até esse vídeo é porque você quer descobrir toda a verdade sobre o tesão de vaca, tá? Esse aqui é o original. Eu vou te falar se vale a pena você comprar esse estimulante, se ele vai realmente funcionar para você, quais são as pessoas que são indicadas para usar esse estimulante e principalmente se ele traz algum tipo de efeito colateral, alguma coisa que ninguém fala sobre isso aqui no YouTube, tá? Então, com o depoimento de 5 meses que eu faço a utilização do tesão de vaca, eu vou te falar se vale a pena você comprar esse produto ou não. E provavelmente eles vão retirar esse vídeo do ar a qualquer momento, porque eu vou contar toda a verdade sobre o tesão de vaca, tá? Bom, meu primeiro ponto de atenção sobre esse produto, tá? É para você tomar muito cuidado com falsas promessas, tá? É só que eu vejo hoje as pessoas falando que você tem que fazer um tratamento com esse produto para você ter resultados expressivos, tá? E não é assim que funciona. Eu, particularmente, compro dois, três kits, tá? Dois, três unidades e uso esse produto aqui mais ou menos uma vez por dia ou até mesmo uma vez a cada 3 dias. Porque o que é interessante dele? Eu, por exemplo, tinha muito problema com a libido, tá? Eu chegava em casa bem cansado, sem disposição. Como eu tô trabalhando muito no iFood ultimamente, tá? A pandemia aumentou muito as entregas. Eu chego bem cansado, então muito provavelmente eu chegava sem disposição para ter relações com a minha companheira. Ela achava que eu tava traindo ela, que eu tava tendo outro tipo de caso com outra pessoa, e não, é exatamente porque eu chegava em casa muito cansado, só pensava em dormir, né, em descansar. E o tesão de vaca, ele aumenta muito essa disposição, para você ter mais vontade de ter relações, ele aumenta muito o seu libido, deixa a relação um pouco mais gostosa. E o que eu percebi foi, na minha primeira aplicação, eu já senti todos os benefícios, tá? Ele não é um tratamento, você só usa quando você quer, tá? Eu uso esse produto aqui, como eu falei, uma vez por dia, ou até mesmo uma vez a cada 3 dias, dependendo da situação. E eu gosto muito dele, porque ele realmente cumpre as promessas de apimentar a relação. Então, se você é uma pessoa que não está tendo disposição para ter as relações com a sua companheira, você pode estar utilizando, ou até mesmo você que tem até disposição, mas quer inovar o relacionamento, quer sentir um tesão a mais, quer ter aquela relação um pouco mais apimentada, eu super indico esse tesão de vaca aqui, tá? Para vocês verem que eu não estou mentindo, eu tenho duas unidades, essa aqui já terminou, tá? Eu só tenho mais essa aqui, desse tipo de frasco. Por que que eu falo isso? Porque eu acabei de comprar, tá? Outra caixinha do tesão de vaca que chegou hoje. Inclusive, pessoal, foi numa promoção que eu comprei, tá? Vou até mostrar pra você aqui agora. Que eu comprei, ó. Como vocês podem ver aqui, ó, eu comprei 4 unidades. E o mais interessante é que nessas 4 unidades eu paguei bem mais barato do que 3 unidades dessas daqui, tá? Eu, se eu não me engano, eu paguei 160, foi 150 nessas 3 unidades. E nessas 4 unidades aqui, tá, pessoal, que é a mesma coisa, vou mostrar pra você, ó. É a mesma coisa, só que a única diferença, ó, como vocês podem ver, ó, é que ele muda esse conta-gotas, que esse aqui não tem. Porém, esse aqui fica na promoção, tá? Eu não sei se tem essa promoção disponível, mas se eu encontrar o site da promoção onde eu comprei ela, eu vou deixar na descrição desse vídeo aqui, tá? A promoção que eu comprei, onde eu paguei somente dois. Eu paguei somente dois, eu paguei, se não me engano, foi 130 e ganhei mais dois de graça, tá? Então eu fiquei com 4 unidades. Essas 4 unidades vai durar mais ou menos aí um mês todinho. Porque assim, um frasco desse aqui, ó, vem 15 ml. Você não vai conseguir ver, mas aqui tem 15 ml. E 15 ml, pessoal, se você usar todos os dias, principalmente se você usar junto com a sua companheira ou seu companheiro, ele vai durar só uma semana praticamente esse frasco aqui. Então não é o suficiente. Eu acho que não compensa comprar um, porque você comprando só um, se eu não me engano, é R$ 100 só um. E você comprando 4, 3 unidades, você paga mais R$ 30. Então você ganha mais 3 praticamente de graça, né? Então o que compensa para mim é comprar mais de uma unidade. Porque quando você tiver fazendo utilização, ele vai acabar rápido e você vai gostar muito. Então você vai ter que comprar mais, vai esperar chegar. Então eu recomendo que vocês comprem pelo menos 3 frasquinhos desse aqui. E o que eu mais gostei dele é que ele é 100% natural. Ele não traz dependência, nenhum tipo de efeito colateral. Então, tal que ele é registrado na Anvisa, ele passou por testes, né, por validações e comprovou se sua eficácia, ok? Então, ele não vai ter nenhum tipo de efeito colateral. Tanto homem quanto mulher pode estar fazendo utilização do tesão de vaca, ok? E outra coisa interessante é como é que se deve tomar. Pessoal, se você comprar por acaso esse daqui, é a mesma coisa, tá? A mesma composição, o mesmo produto. A única diferença que muda é o conta-gotas, tá? É claro o preço, né? Que um é um pouquinho mais barato, você compra, você ganha mais dois de graça, né? Você compra dois. E esse aqui você compra dois e ganha só um, porém tem com conta-gotas. Mas é a mesma coisa, tá? A mesma composição. E você vai ver, ó, ele vem mais ou menos assim, tá? Você vai aplicar 20 gotinhas, tá, na sua bebida, e você vai esperar o efeito. E isso depende muito de pessoa para pessoa. Tem pessoas que demoram um pouquinho mais, meia hora, 20 minutos. Eu, particularmente, em mim, faz o efeito em 15 minutos, tá? 15 minutos eu já sinto um tesão, já veio o fogo aumentando, né? E eu
Cara, eu vou pra cima da minha companheira, né? Quando ela toma, ela vem pra cima de mim, a gente começa a se pegar. E é uma coisa muito interessante, tá? Eu, particularmente, não tenho do que reclamar, porque é um produto que realmente vale a pena todo esse investimento, tá? Porque é uma coisa inovadora. Tem muitos casais que ficam na rotina, que tentam inovar, mas não sabem como. E uma dica ótima para vocês é usar o tesão de vaca, tá? Eu realmente aprovei o produto, é tão top que já usa mais de 5 meses. Nunca faltou aqui em casa, porque ele realmente é muito bom. E o mais interessante é que ele não vicia e não traz efeitos colaterais. Na hora que você toma, você sente o efeito. E como eu falei, ó, você vai usar ele, ó, 20 gotinhas dele, num copinho, tá? Meio copinho de água, você bebe, pode ser no suco, pode ser no refrigerante, bebida alcoólica, qualquer tipo de bebida, você pode estar utilizando que ele faz o mesmo efeito. Na minha opinião, ele funciona muito mais em suco e bebida alcoólica, tá? Se você for maior de idade, você bebe, você pode experimentar que você muito provavelmente vai gostar da bebida alcoólica, tá? É muito interessante o resultado dele. Só que você tem que ficar atento que esse tesão de vaca aqui, tá, o mesmo, são os mesmos tesão de vaca, só muda o conta-gotas como eu falei. Ele só vende no site oficial da empresa, tá, pessoal? Ele não se vende em nenhum outro tipo de site. Então, para estar tá te ajudando, para você não correr nenhum tipo de risco em cair em Mercado Livre, LX e comprar o tesão de vaca falso, eu vou pegar o site oficial onde eu comprei o produto original, que ele chegou na embalagem assim e tal, totalmente transparente, de papelão, na verdade. Ninguém vai saber o que você está comprando na fatura do seu cartão. E no boleto bancário não diz o nome do produto, então a compra e a entrega é totalmente sigilosa. Eu vou pegar esse site e vou deixar na descrição do vídeo, tá? O site oficial do Tesão de Vaca Original, a página de vendas. E vou deixar também o kit promocional, que foi esse kit aqui, caso você queira comprar esse mesmo kit. Ele chegou aqui na minha casa, tá? Ele chegou bem rápido. Ele chegou em uma semana e meia. Esse kit que eu acabei de comprar chegou aqui hoje, tá? Chegou uma semana e meia. Chegou tudo certinho, bem embalado, tá? Super discreto. Então, eu vou deixar esse site promocional, tá? O kit promocional, onde você compra dois e ganha mais dois de graça desse aqui. Então, você vai ter quatro unidades que vai durar mais ou menos um mês e meio, dependendo da sua utilização, tá? Então, aqui na descrição do vídeo, eu vou deixar o site oficial do produto e também o kit promocional, caso ainda esteja disponível. Então, não sei se essa promoção vai estar disponível até hoje que você está assistindo esse vídeo. Não sei, né, quando é que você está assistindo. Mas, enfim, eu fico por aqui. Se você está usando tesão de vaca, tá tendo resultados, não tá tendo, deixa aqui embaixo a experiência, tá? Forte abraço, pessoal. Até a próxima.